o início. É verdade. Nós saímos do início. Nós chegou lá, mas não falou como que chegou. A gente ficou sabendo que a gente ia. Eu nunca tinha saído do Brasil, tá ligado? Vai pra Dubai. Vai pra Dubai, vamos. Partiu. Aí nós pegou o avião aqui, tem que parar em Dubai pra pegar outro avião e ir pra Jordânia. Acho que é... Quantas horas até Dubai? 12 horas. Aqueles aviões Emirates? Foda pra caralho. Você nem, mano. Bagulho, você nem sente o bagulho que tá no alto. Pesadão o avião. Ele leva as nuvens tudo. Grandão. Aí nós dividimos a cadeira pra dormir, né? Aí nós chegou no aeroporto de Dubai, o Mítico já ia gravar, os caras, não pode gravar, e pá, os caras de Dubai já como, não pode gravar. Não pode gravar nada. Nada, nem na picadilha, nem nada, não pode gravar. Beleza, de Dubai, 6 horas até Jordânia. Quando nós chegamos em Jordânia, você tipo tem que esperar uma cota pra ir liberando as pessoas, tá ligado? Mas nós chegou lá, beleza, esperou 30 minutos, esperou 1 hora, esperou 2 horas. No aeroporto? No aeroporto. Caralho. Mano, passou todo mundo que tava e na fila. E nós falando, vai dar merda. Vai dar merda. Nós cheio de tatuagem, os caras olhando pra nós, tá ligado? Tipo, tá ligado a picadeira dos caras aqui, tipo, policial civil? Sapatênis, calçadinhos, polo, mesma picadilha, né, os caras? Os caras ficavam olhando pra nós assim, nós, mano, nós não sabemos falar nada, nem inglês, nem arabiano. Coisa aqui fica azul é cocaína. Você assiste esse bagulho aí? É. Eu assisto muito. Nós ficamos em choque, viado. Aí que aconteceu? Passou as malas. Os caras pegou nossas malas. Nós ficou acho que umas 2 horas esperando os caras. Eles devem ter olhado suas malas tudo. Ele olhou nas... Você tinha tatu na cara, eu acho que eles estavam... Cara, olhando. O Mítico tava todo foda-se, de shortinho, camisetinho, pá. Chinelo. Tava de chinelo, chinelo, é. Também tatuado. Levou nós pra uma salinha. Eu, o Mítico e a Diandra. Começou a, tipo, perguntar se tem droga, cocaína, maconha, o que vocês estão fazendo aqui, qualquer mó fita. Mó ambiente de medo. Mó ambiente caralho. De, tipo, vai... E eu pensando que os caras iam forjar nós, pai. Falei, puta, fudeu. Você os caras... Você ficava falando, mano, eles vão fuder nós. Eles vão fuder nós, vão forjar nós. Porque, tipo, mano, os caras estavam muito na maldade aí. Faz o quê? Aí eu, single. Que é cantor, né? Eu sou single. Bota aí no YouTube, MC Hollywood, ele. YouTuber. Ai, cara. Vídeo. É. Pá, vídeo, YouTube. Que eu adoro. Vocês... Mano, eu adoro quando nós vai pra gringa. Que nós fala português, só que com outro sotaque. Vídeo! YouTuber. Os caras entendem, Play YouTube now, single. Channel, my channel. Será single, né, pai? Single. Então canta aí, os caras cantam. Eu cantei rapidamente. Ele cantou, cantei. Cara, ele cantou os árabes tudo lá parado. Ele. Rapidamente, cantei, vai. Vai, Hollywood, canta, salva nós. Pô, aí eu falei, my channel, Mítico, vida mítica. Você tinha que cantar a ópera da putaria. Fuda, aí nós não ia sair de lá. Não, eles de não lá. Iam entender. Aí você fala, caralho. Cantor de ópera, mas né? Mas na hora que você meteu... Tu é uma pira. O cara fala, pode passar. Mano, e a Diandra morrendo de medo. Diandra não sabia o que falava e tal. Só que ela tem os traços árabes. Então o cara tava tipo, aqui droga aqui não tem. Eu tenho esses dois marginal aqui, né? O que vocês vieram fazer aqui? Masaya, fábrica. Conhecer fábrica, Jordânia, pá, essência narguile. Masaya, Masaya, bota aí. E o Richan tava esperando nós do outro lado do aeroporto. Ele não podia entrar, passa resgatar nós e falar árabe lá. Salam aleikum, salam, pá. Mano, a gente ficou muito tempo lá. E agoniado, meu Deus, desespero. E tal. Aí veio a hora. Aí os caras. Eu mostrei meu canal pra eles. Mostrou também. Mostrou o canal, mostrei minhas músicas. E os caras foi aliviando ou não? Foi aos poucos. Foi ele. Aí, eles ficavam trocando ideia. Não tem droga, não tem nada, não tem. Porque lá é assim, pai. Se você vai com um negocinho assim já, pai, vai pra cadeia. cuzão. E qualquer aí... negocinho, porque lá não tem, mano. Não tem. E aí, mano, a gente ficou com muito medo. Eu olho my channel, search aí, man. Single. Procura aí, foda-se. E aí eles colocaram lá a vida mítica. Aí logo search aí, um, man. Um vídeo meu cheio de mina balançando o cu. Aí eu lá no rolê. Aí o cara olhou assim. Aí olhou o clipe seu também. Foi. Aí a gente, tipo, conseguiu falar pra ele. Não, mano, a gente só veio aqui por causa da Masaya. E a Masaya é muito famosa lá no país também. Tipo, no aeroporto só tem Masaya. É. Masaya. Então, é isso que eles ficaram. Pá. Aí as nossas malas não tava com nós. Aí eles, então vamos aí. Aí eles falou, pega a mala e passa de novo no raio-x. Eu falei, pronto. Minha mala forjou. Não tinha trava. Forjou, nós vai preso.